A furadeira KE505 é destaque no portfólio de ferramentas elétricas da Black & Decker. Essa máquina possui um motor de 480 watts, 2.800 rotações por minuto e 45.000 impactos por minuto. O mandril da máquina tem capacidade para 3/8 de polegada. Na parte superior da ferramenta eu tenho um botão onde eu posso ligar e desligar o impacto para perfurações em concreto. Com tudo isso, essa ferramenta elétrica possui 50% a mais de performance em relação às máquinas concorrentes do mercado. Black & Decker, soluções inovadoras.